O quê? O quê? Cortou o outro freio aí? Ai, cara. Olha esse filho da puta. Não. Deixa eu ver. Quem me dá? Não. Consolo batido com tudo nessa merda, deu um choque. Ai, sabe quando dá choque? Você já sabe isso. Tá. Porque primeiro veio na barriga. Não esperei, cara. Veio na barriga, fudeu. Foi? Então é pra tomar o táxi dele? Pra tomar o táxi dele, tá? Mas não vai entrar no táxi. Não, vai... é tão difícil que na verdade você não tá nem escutando o táxi, porque ele não correu pra frente. É, não, tá, só um problema. Eu esqueci. Parou o ônibus. Vamos sair daqui. Fica mais ou menos o que a gente vai fazer. A gente começa assim, nessa parte aqui da pastela. Aí a gente faz uma corrida aqui, a gente não tem como ir, Você passa um pouquinho. Eu passo, você vem parar aqui. O Fábio vai ter que fazer em cena, vai ter que dar encostada aqui assim. Eu venho aqui e aí a câmera vai estar filmando. A câmera vai estar aqui. Isso. Aí vai dentro aqui. Vai passar, você não tá procurando o táxi, você tá procurando, esperando ele. O caminho vem de trás. Entendeu? Então, nesse segundo momento, você tá esperando aqui, o táxi vai passar batido e o caminho vem ali de trás. Quando você sentir que o caminho tá ali, você já começa a correr. Não, só tô esperando um rapaz aí. Olha ele! Do céu, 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 do cé
Hoje em dia tá bom. A academia tá paga hoje? Tá. Hoje em dia tá bom.